يلا شباب نركزوا، صار اللقاء كده صعب الحين. عرف سريع. ما ادري شباب، اخطاء بدائيه قاعد تصير عندي بدائيه، ما ادري وش احس. ديابي ما عجبني شباب، ديابي ما عارف العب فيه، احس في مشكله في بناء اللعب صارت عندي من يوم اعتمدت عليه. اقول لكم انا مو اوكي تركيز عادل، شوف اخطائي شنو. ديفيدز، اي خصم عنده ديفيدز يلعب ضدي لازم يحسسني انه ذكي ضدي. يا اخي خلاص شباب، ديابي بس حبيبي. Voltamos ao jogo e a diferença é de 3 golos. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Isto força o erro. A equipa fica com a cabeça perdida e emocionalmente destabilizada. Olha, isso é ناقص في الفريق. يا شفينا على اخطاء ما تخلص. حرام ما غيرها تمسكها، وقف شوي بس.
Mbappé. Mete mais para a frente. Coloca na direita. O contra-ataque ganha força. Mohamed Salah. Esta equipa precisa de construir mais jogadas destas. Agora é apontar todas as baterias ao ataque. Sim, com certeza. Sai um passe longo. Bom, foi no momento certo. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Ser o resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Procura espaço nas costas da defesa. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Tentativa de sair a jogar com passos rápidos. Tem espaço para rematar. A desmarcar. عندي تبديل خلاص لا. عندي تبديل. Mesmo a acabar, mas a equipa vai tentar mais uma vez chegar ao golo. Tenta isolar o colega. O Nápoles troca a bola. É, agora não há tempo a perder. Tem que fazer chegar a bola o mais rápido possível à baliza. É um passe de qualidade. Vai tentar golo. Com o jogo a terminar. É mais uma lição sobre o tema do contra-ataque. De um lado estava uma equipa distraída e precipitada. Do outro lado, uma equipa concentradíssima e preparada para disparar em direção à baliza adversária. O resultado só podia ser este. Volta tudo à estaca zero, tão perto do fim. Esticou bem a perna e ganhou a bola. Podem lançar o contra-ataque. Deus. O árbitro consulta o cronómetro. Recebeu a bola. Faz na frente e sai com a posse de bola. Vai, Fuzada. Vai, Fuzada. Os treinadores cumprimentam-se. Bem, foi um grande jogo. Agora vamos ter o olho, Sara. Agora vamos ter o olho aí. Agora vamos ter o olho aí. Um rodar. Se o Hamden, né? Tem a que tomar. Eu não vou ganhar.